saw you from across the way, and I think about that moment every day. Holding on to that feeling is enough, it's enough for me. Your smile, it drew me in, and I bought you a drink, and ever since I've come to know you, and that's enough. Oh, that's enough for me. Every time I'm there by your side, everything just feels so right. Every minute, every second, our memories I'll keep my whole life. Olá pessoal, tudo bem com vocês? Mais uma vez aqui o corretor Cristiano Roney. Estamos aqui na cidade de Samambaia, na 414, Residencial Smart, para mostrar para vocês aqui esse belíssimo imóvel, praticamente todo planejado. Mais uma oportunidade está entrando na nossa carteira. Pessoal, temos a cozinha aqui, toda planejada, MDF de qualidade, de cor, bancada. Pessoal, essa coifa, o cooktop, o forno fica, tá? Faz parte aqui do imóvel. Só essa máquina de lavar aqui que vai sair, tá? Mas aqui você já tem uma ideia de como vai ficar a sua lavanderia, sua área de serviço, né? Tem um tanque aqui, a janela, a ventilação boa. Cozinha toda revestida. Vou dar uma visão para vocês aqui. Essa mesa aqui, ela é retrátil, ela retrai assim na parede, tá? Se quiser mais espaço, quando não estiver utilizando. O espaço aqui da geladeira. Vou dar uma visão aqui. Cozinha, tamanho bom, bem planejado, excelente. Aqui é a porta principal. Piso, porcelanato Eliane, primeira linha, top, material de qualidade. Aqui o proprietário pintou com essa cor aqui mais escura, mais presente, tá? Fez a sanca aberta, tem iluminação aqui, os LEDs. Ó. Trabalho aqui ficou muito bom. Excelente. Nós temos aqui uma divisão aqui natural aqui, dois ambientes. Aqui o painel aqui da sua TV, já tem a preparação aqui. Ali você coloca a sua mesa de jantar, de quatro cadeiras, tranquilo. Seu sofá aqui nessa parede. Janela boa, esquadrilha de alumínio, ó, de qualidade. Pessoal, estamos aqui ao lado do HR-San, primeira entrada aqui de Samambaia Norte, muito bem localizado. Parada de ônibus bem aqui na frente. Logo atrás aqui temos a gigante material de construção. Localização aqui excelente. Aqui você tem saída aqui para Taguatinga. Tem outra saída aqui também para ir para Taguatinga Shopping. Você tem outra entrada aqui também, aqui outra saída para ir para o Recanto, Riacho Fundo, Goiânia. Então aqui você está numa localização bem estratégica mesmo. Estacionamento aqui, ó, seus convidados. Tem estacionamento atrás também. O portão de entrada da sua garagem é esse e a sua vaga aqui coberta. Lazer completo. Temos piscina aqui, ó, infantil, piscina adulto, churrasqueira, salão de festa. Eu vou deixar aqui na descrição do vídeo aqui mais sobre o condomínio e os valores. Banheiro social. O proprietário aqui colocou o box, colocou esse espelho grande, fez armário. Temos aqui o outro quarto aqui, solteiro. Ele colocou ali as molduras ali no teto. Já tem esse belíssimo roupeiro aqui, ó, de qualidade. Já com espelho.
área de lazer aqui é bacana de lazer. Chegamos aqui na suíte. Belíssimo espelho. Armário igual do outro banheiro. O box. Pessoal, o apartamento está bem arrumadinho. O apartamento está bacana. A localização é excelente. Você está bem localizado aqui. Mais um roupeiro aqui, ó, de bom tamanho. Excelente qualidade. Essa cor também muito bonita. Tá? Aqui para você colocar o painel da sua TV. Pessoal, capricha aqui, ó. Colocou até as cantoneiras aqui, ó, para conservar. Bacana. Aqui você coloca a sua cama de casal. Tamanho excelente, tamanho bacana. Então esse aqui é o Residencial Smart, 2 quartos com suíte. Tá entrando com a nossa carteira. Tá desocupado. Se você gostou, entre em contato com o nosso time de corretores. Vou deixar o contato aqui da gente na descrição do vídeo. Se você não for inscrito no canal, se inscreva, deixe seu like e ative o sininho para receber as notificações. Eu encerro por aqui, corretor Cristiano Rony. Obrigado.